Começa agora pela TV Novo Tempo, mais um programa Evidências na busca de fatos que comprovem a veracidade histórica da Bíblia Sagrada. Veracidade histórica e também profética. Hoje nós vamos estudar como se conta uma profecia, ou o famoso método dia-ano, que eu fiz menção rápida no programa anterior. Eu tenho muita coisa para passar para você, então não sai daí porque Evidências volta já. De volta com o programa Evidências e eu quero dar de presente para você aqui o Guia de Estudos Evidências, que foi preparado com muito carinho para você e sua família. E para adquiri-lo é fácil. Você pode ligar para a gente aqui no horário comercial 0-12-2127-3121 ou mandar um WhatsApp 0-12-981-44-0077. Anote aí. Ou você também pode entrar na página do biblia.com.br. Até ao século XIX, a maioria dos estudiosos do livro de Daniel e também do livro do Apocalipse usavam um método específico para interpretar a profecia de tempo que estava nesses livros. Como um dos principais pilares do método chamado historicista, esse princípio se valia do que chamamos de dia-ano, em que um dia na profecia equivalia a um ano literal. Porém, depois do século XIX, o método historicista foi lentamente substituído por outros sistemas de interpretação, especialmente o preterista e o futurista, que eu já mencionei no início dessa série lá em programas anteriores. E tanto alguns como outros negam que o princípio dia-ano de entendimento da profecia seria realmente algo válido para entender os tempos proféticos. Mas eu insisto, em termos de profecia, um dia equivale a um ano literal, dois dias, dois anos literais e assim por diante. A pergunta é, será que esse método é realmente válido para estudar a Bíblia? Os preteristas, eu já disse, colocavam a maioria das profecias no passado, até a época do Império Romano no máximo. Já os futuristas jogavam a maioria dos prognósticos proféticos para o futuro, especificamente durante os últimos 7 anos anteriores ao segundo advento. De acordo com a visão deles, o ponto inicial dos 7 anos finais é o arrebatamento secreto da igreja. Eu, você sabe, sou adventista do sétimo dia e ainda continuo usando o método historicista de interpretação, que, como eu falei, era o método dominante do cristianismo durante muito tempo até ao século XIX. Agora, só para recapitular, já que eu falei disso em muitos programas anteriores, o que é esse método? Eu vou colocar aqui no telão e você vai ver. De acordo com uma definição, o método historicista entende as profecias apocalípticas como sendo cumpridas através do curso da história humana, começando no tempo dos profetas que a escreveram. E assim nós vamos entendendo essas profecias. Aliás, ademais, junto a esse método historicista, existe o entendimento daquele que eu já mencionei, o princípio dia-ano. Isto não é um paradigma imposto ao texto, mas algo que se encontra na própria Bíblia Sagrada. Talvez você já tenha assistido outros programas de TV aqui na Novo Tempo, em que os apresentadores advogam esse sistema dia-ano como referência básica para entendermos as profecias da Bíblia. E para apoiar esse princípio, eles usam os seguintes argumentos que eu vou colocar para você aqui no quadro. De acordo com o livro de Números, capítulo 14, verso 34, que eu já mostrei num programa anterior, é dito que, durante 40 anos, vocês, o povo de Israel, sofrerão a consequência dos seus pecados e experimentarão a minha rejeição. Cada ano corresponderá a cada um dos 40 dias em que vocês observaram a terra. Um outro texto bíblico que muitos usam para advogar o princípio dia-ano é esse aqui, olha. É do profeta Ezequiel. Ezequiel 4, versos 6 e 7.
Terminado esse prazo, deite-se sobre o seu lado direito e carregue a iniquidade da nação de Judá durante 40 dias, tempo que eu determinei para você, um dia para cada ano. Bem, em muitos casos, esses dois versículos compreendem a soma total de tudo o que é ensinado sobre o princípio dia-ano. Eles são tudo e ponto. Só que, embora esses textos certamente estabeleçam uma conexão bíblica correta entre o sistema dia-ano de interpretação da profecia e revelam uma ligação profética em termos de dias e anos, como eu falei, os dois textos que eu li ainda deixam perguntas sem resposta, especialmente quando saltamos deles para textos como Daniel 7:25, Daniel 8:14, Apocalipse 12:14, etc. A pergunta é a seguinte, afinal de contas, Daniel e Apocalipse não apenas são livros diferentes dos livros de Números e Ezequiel, mas também têm um gênero literário distinto. Portanto, nós deveríamos ter mais do que apenas dois versículos para construir a nossa hermenêutica do princípio de ano. Dois versículos é muito pouco para se estabelecer uma certeza, você entende? Essa seria uma objeção válida contra o princípio de ano. Aliás, uma outra contra-argumentação também que poderia ser feita, contrária ao princípio de ano, seria o seguinte. Por que Números 14, 34 e Ezequiel 4, 5 a 7 deveriam ser usados como princípios hermenêuticos para interpretar elementos de tempos que estão em profecias apocalípticas, como Daniel e Apocalipse, que não tem nada a ver com aqueles livros anteriores? Ora, não seria este um uso forçado ou simplesmente um outro exemplo do assim chamado método texto-prova? Afinal de contas, por que o princípio dia-ano é aplicado pelos adventistas à expressão um tempo, dois tempos e metade de um tempo de Daniel 7:25, onde a palavra tempo é tomada como sinônimo de ano, e o mesmo princípio não é aplicado a Apocalipse capítulo 20, que fala dos 1000 anos? Ora, são perguntas honestas que merecem uma resposta igualmente sóbria e honesta, baseada, é claro, na Bíblia Sagrada. Bem, vamos por partes então. Primeiramente, eu vou falar do contexto das passagens que eu citei de Números e de Ezequiel. Depois, eu vou mostrar outros textos bíblicos e não bíblicos que sustentam o princípio de ano. E, finalmente, por que eles são usados para um tipo de profecia específica, mas não para todos, tá bem? Vamos por partes. Então, vamos lá. A expressão cada dia representando um ano aparece no livro de Números 14:34, num episódio histórico em que os 12 espias escolhidos das 12 tribos de Israel saem para espiar a terra de Canaã antes de sua conquista. Isso está no capítulo 13, versículos 1 a 25. Depois de 40 dias de investigação, os espias retornaram ao seu acampamento carregando frutos que indicavam o potencial da agricultura daquela terra. O relatório negativo de 10 dos 12 espias levou toda a congregação de Israel a rebelar-se contra Moisés e Arão e também contra o Senhor, rebelarem-se a ponto de decidirem apedrejar os dois únicos espias otimistas, eu estou falando de Josué e Caleb, que não concordaram com aquele relatório pessimista dos demais. Então a glória do Senhor apareceu em juízo a todos os israelitas. Depois de Moisés interceder com Deus pelo povo rebelde a fim de preservá-los de serem completamente destruídos, Deus anunciou a seguinte sentença. Vossos filhos serão pastores nesse deserto por 40 anos e levarão sobre si as vossas iniquidades até que o vosso cadáver se consuma nesse deserto. Segundo o número de dias que espiastes a terra, 40 dias, cada dia representando um ano, levareis sobre vós as vossas iniquidades, 40 anos, e tereis a experiência do meu desagrado. Números 14, 33 e 34. Note que esse episódio apresenta uma relação paralela entre os espias, as tribos e entre os dias e os anos. Preste atenção no contexto dessa narrativa que eu acabei de citar. Temos a correlação de entidades microcósmicas, 12 espias, 40 dias,
em paralelo a realidades macrocósmicas. 12 tribos de Israel, 40 anos, você percebeu? A mesma coisa acontece com a passagem de Ezequiel, capítulo 4, versículo 7, onde a expressão cada dia por um ano aparece em uma profecia simbólica. Assim como em Números, Ezequiel capítulo 4 retrata uma representação simbólica novamente em miniatura. Vários pequenos símbolos são mencionados em Ezequiel 4 e 5 para ilustrar a futura destruição de Jerusalém. Em Ezequiel 4, 1 a 3, o profeta toma um tijolo e desenha nele a cidade de Jerusalém rodeada por um cerco. A representação era um modelo em miniatura da cidade cercada por exércitos inimigos antes da sua destruição. Mas quando você vai para os versos 4 a 8, o próprio profeta Ezequiel torna-se um símbolo em miniatura, primeiro da casa de Israel e depois da casa de Judá. Isso é muito interessante. De acordo com o teólogo brasileiro Dr. Alberto Tim, PhD em História do Cristianismo, o que temos tanto no texto de Números quanto em Ezequiel e noutras partes da Bíblia é uma profecia que elenca uma miniatura simbólica de elementos mais amplos, especialmente para o futuro. E ele não está sozinho nesse pensamento. Num artigo publicado em 2004 pela revista acadêmica da Andrews University nos Estados Unidos, Alberto Tim organizou em 4 grupos um total de 32 reivindicações historicistas baseadas nesse princípio da simbolização em miniatura. Eu vou mostrar para você quais seriam eles. Vamos colocar aqui no telão. Primeiro, as reivindicações gerais. Em segundo lugar, textos específicos. Em terceiro lugar, textos de Daniel. E em último lugar, textos do Apocalipse. Então o autor, Alberto Tim, explica hermeneuticamente como a simbolização em miniatura deve ser aplicada à interpretação de vários textos bíblicos e também às profecias de Daniel e Apocalipse. E no elenco de vários teólogos que o Dr. Tim cita para sua sustentação, para sustentar a sua posição, está o nome de George Bush, não o presidente dos Estados Unidos, mas sim um ancestral dele, que foi um renomado professor de hebraico e literatura oriental na Universidade de Nova York. Ele lecionou ali em 1843. Eu sei que a fonte pode ser antiga, mas o seu argumento é atual e muito didático. Vamos ver o que este autor escreveu. Vou colocar aqui na tela. A escritura nos apresenta duas classes de previsões, o literal e o simbólico. Quando um evento ou uma série de eventos de um caráter histórico é anunciado historicamente, naturalmente, espera que o anúncio seja feito nos termos mais claros, simples e literais. Mas o caso é inteiramente invertido em relação às profecias simbólicas. Os profetas têm frequentemente, sob inspiração divina, adotado o sistema de representação hieroglífica, no qual um único homem representa uma comunidade, uma besta selvagem, um extensivo império. Consequentemente, uma vez que a exposição mística da comunidade ou império está em miniatura, a adequação simbólica exige que os períodos cronológicos interligados sejam também dispostos em miniatura. Esse é o ponto. Você entendeu? E como é que isto funciona na prática? Então vou mostrar para você. Vamos de novo ao telão aqui. Esse aqui é um livro que me chama bastante atenção. Ele é um livro escrito por Thomas Rawson Burks. Esse livro, ou de acordo com ele, os elementos da profecia prática são aqueles que estão relacionados de maneira muito sistemática. Esse autor, que lecionou em Cambridge, anota passagens, por exemplo, como aquela de Números e de Ezequiel, em termos de um fundamento para o princípio da profecia dia a ano. Veja o que esse teólogo escreveu. Vou colocar aqui na tela. Temos, então, dos lábios do próprio Deus, a clara relação estabelecida nesse notável exemplo de profecia cronológica, que enquanto os espias representavam a nação, um dia deveria representar um ano. Você percebeu?
Enquanto em Números 14, 34, a expressão cada dia representando um ano ocorre em cenário histórico, em Ezequiel 4, 7, a expressão cada dia por um ano ocorre em cenário profético simbólico. Como Números 13 e 14 envolve uma tipologia em miniatura, do mesmo modo, Ezequiel 4 retrata uma representação simbólica também em miniatura. Mas existem outras passagens bíblicas além destas? Sim, existem. Para começar, o Antigo Testamento mostra uma ligação muito clara entre os termos dias e anos. Em vários lugares, onde no texto hebraico está dia ou dias, os textos podem ser traduzidos em português para anos, ou até anualmente, porque este é o significado óbvio do hebraico, mesmo que a palavra dia esteja ali. Como eu falei, o texto hebraico original está falando dia, mas os tradutores não têm dúvida de que se tratam de anos. Quer um exemplo? Eu vou mostrar para você. A Páscoa, de acordo com a Bíblia, foi observada, no texto hebraico diz, de dias em dias. Este é o hebraico original. Embora nós possamos traduzir como de ano em ano, como você encontra em Êxodo capítulo 13, verso 10, percebeu? É porque a palavra de dia em dia significa de ano em ano. Um outro exemplo que eu poderia dar está no livro de Samuel, na história de Samuel. Ali a Bíblia fala que Ana levou para Samuel ano após ano, no hebraico está, de dias para dias, roupas que ele deveria vestir, roupas que eram feitas para ele. Confira aí em 1 Samuel capítulo 2, versículo 19. Um sacrifício anual, em 1 Samuel 20, verso 6, está no original hebraico como sendo um sacrifício dos dias. As Escrituras declaram que Davi e seus homens habitaram na terra dos filisteus dia e quatro meses. 1 Samuel 27, verso 7. Ora, o significado óbvio seria de um período de um ano e quatro meses, mas no hebraico está dia e meses. Também, numa passagem de Gênesis, capítulo 5, naquela lista genealógica, aparece a ligação de ano. Lá sempre tem uma regra assim, fulano viveu tantos anos e gerou Beltrano, e fulano viveu tantos anos depois que gerou fulano e assim por diante, e gerou filhos e filhas. Aí termina dizendo, e todos os dias de sua vida foram tantos anos e ele morreu. Percebeu a correlação, o paralelismo entre dias e anos? No que podemos considerar aquela mais antiga profecia de tempo das Escrituras, nós lemos justamente o que está aqui. Eu vou ler para você, preste atenção. O meu espírito não contentará para sempre com o homem, porque ele é realmente carne, mas os seus dias serão 120 anos. Eu acabei de ler para você Gênesis capítulo 6, versículo 3. Assim, nesse capítulo de Gênesis, encontramos uma profecia que associa diretamente dias e anos. Agora, podemos aplicar esse princípio assim para toda e qualquer profecia indistintamente? A resposta é não. Lembra o que eu falei citando o Dr. George Bush de Cambridge? Quando um evento ou uma série de eventos de caráter histórico é anunciado historicamente, então, de modo natural, espera-se que o anúncio seja feito nos termos mais claros, simples e literais. Porém, quando o caso é inteiramente invertido em relação às profecias simbólicas ou apocalipse, isto é, elas são mais amplas, então os profetas frequentemente, claro, sob inspiração divina, acabam adotando um sistema de representação hieroglífica, no qual um único homem representa uma comunidade, uma besta selvagem, um animal representa um grande império e um dia representa um ano. No entanto, é bom lembrar que tanto o texto de Números 14 quanto Ezequiel 4 não são material apocalíptico. Deus, portanto, soletrou um dia significando um ano, coisa que ele não precisaria fazer no texto apocalíptico, porque o princípio já estaria ali implícito, ou seja, subjacente.
As características dos textos apocalípticos são as seguintes. Eu vou colocar aqui no quadro para você. Um texto apocalíptico traz geralmente visões e revelações, simbolismo e imagens, dualismo cósmico, o bem contra o mal, a luz contra as trevas. Os escritos apocalípticos apresentam duas forças personificadas no universo, Deus e Satanás. Além disso, nós temos outras características. Um contraste. Existem duas idades distintas e separadas, o mal presente sob o controle de Satanás e a era futura perfeita que Deus estabeleceria após a sua vitória sobre Satanás. Também os livros apocalípticos falam da ressurreição e julgamento, que são apresentados como o objetivo último da história. Vamos a mais algumas características. Os textos apocalípticos falam da aparição de um Messias e trazem, finalmente, como intérpretes, figuras angelicais. Daniel 7 é um capítulo claramente apocalíptico, um apocalipse clássico, onde encontramos todos esses característicos presentes. Daniel 4, por outro lado, não é um livro apocalíptico, mas um livro histórico. Por isso, 7 anos, do versículo 10 de Daniel capítulo 4, versículos 10 até o versículo 16, não podem ser interpretados com o princípio de ano. Os 7 vezes 7 anos são literais na vida de Nabucodonosor e não 1.520 anos proféticos, percebeu? Mais uma coisa, veja que no caso de Daniel capítulo 2, ele começa na história antiga e segue eventos históricos através da ascensão e queda de 4 superpotências, a Babilônia, a Medopérsia, a Grécia e Roma. Todas essas deveriam estender até o fim dos tempos, até o estabelecimento eterno do reino de Deus, Daniel capítulo 2, versículo 44. Portanto, esta abordagem historicista forma o modelo ideal para entender as profecias apocalípticas e também aquelas de Daniel. Vamos colocar aqui no quadro um paralelo e você vai entender. O paralelo de Daniel 2 está em Daniel capítulo 7, no qual os mesmos 4 reinos mundiais, Babilônia, Média, Pérsia, Grécia e Roma, surgem e caem até que, como em Daniel 2, Deus estabelece o seu reino eterno. Assim, esta profecia antiga abrange um tempo que vai desde os dias de Nabucodonosor, Daniel capítulo 1, versículo 1, até os dias de hoje e além disto, porque fala até o fim dos tempos. Ou seja, são mais de 2.500 anos de antecipação profética. Logo, fica muito natural que os períodos de tempo nesta profecia seriam longos. A profecia dos 2.300 dias ou 2.300 tardes e manhãs, que ainda vamos estudar, estaria neste mesmo sentido. Ela tem, aliás, uma explicação do anjo que é muito esclarecedora. Olha o que o anjo fala quando mostra para Daniel uma profecia de 2.300 tardes e manhãs. O anjo diz assim: a visão das tardes e das manhãs que você recebeu é verdadeira. Sela, porém, a visão, pois refere-se ao futuro distante. Daniel capítulo 8, verso 26. Ora, se a profecia estivesse falando de 2.300 dias literais, ou de 1.150 sacrifícios diários no tabernáculo, conforme o entendimento de alguns teólogos, esta observação do anjo ficaria completamente fora de sentido. E a prova maior de que esse entendimento não é anacrônico ao texto bíblico está no fato de que antigos tratados judeus também aplicavam o princípio dia-ano a certas profecias. Nós temos, por exemplo, referências ao princípio dia-ano nos escritos judaicos do período intertestamentário. Quer ver? Você tem aqui, por exemplo, no telão, vou colocar para você, um fragmento do Livro dos Jubileus. O Livro dos Jubileus encontra-se entre os manuscritos do Mar Morto, que foram encontrados em 1948. Ele usa simbolicamente a palavra semana para se referir a 7 anos literais. Vou mostrar mais uma coisa para você. Esses 2 volumes aqui de pseudepigrafia, editados por Charlesworth, é um tratado teológico muito importante. Aliás, é uma obra de referência sobre o assunto da pseudepigrafia. E no volume 2, há um capítulo de Orval Wintermuth, que foi por muitos anos professor de Antigo Testamento no Burke University. E olha como ele explica o significado desse período profético. Vamos colocar aqui.
cada período de 7 anos é referido como uma semana de anos, ou simplesmente como uma semana. Semanas de anos, ou seja, 49 anos, são designados como um jubileu. Percebeu? Agora eu quero mostrar para você, nesse mesmo texto, como a idade é apresentada. Ela é dada nessas palavras. Completou em sua vida 950 anos, 19 jubileus e 2 semanas e 5 anos. Agora eu vou fazer uma conta e você vai entender como é que isso aqui funciona na prática no sistema de ano. Vamos voltar aqui. 19 jubileus dá 19 vezes 49 anos, que resultam 931 anos. 2 semanas seriam 2 vezes 7 anos, que dão 14 anos. E 5 anos seria 1 vezes 5, 5 anos, que no total somam 950 anos encontrados nesse documento do Mar Morto. Agora, é no meio dessa vasta extensão da história que encontramos a primeira profecia de tempo de Daniel, aquela que se traduz em um tempo, dois tempos e metade de um tempo, Daniel 7:25, ou seja, o período em que, segundo a fase do quarto poder, o chifre pequeno, ele estaria manifestando aquele poder papal, religioso, que perseguiu o povo de Deus durante um grande e vasto período. Ou seja, pelo princípio dia-ano, nós estamos falando não de 1260 dias literais, porém de 1260 anos, que, como eu mostrei num programa anterior, começaram em 538 d.C., com a ascensão do papado ao governo graças a Justiniano, e terminou em 1798, com a prisão do Papa a mando do general Berthier, que estava obedecendo às ordens de Napoleão Bonaparte. E aí você vê como é incrível a precisão matemática da profecia bíblica. Agora, é claro que aqueles que adotam um método preterista de estudo da profecia, aquele que localiza o cumprimento dela apenas no passado, sem nenhuma relevância ao longo da história, argumentam que Flávio Josefo, um importante historiador judeu do primeiro século, aplicou várias profecias de Daniel a Antíoco Epifânio, dando a entender que ele desconhecia, ou pelo menos não reconhecia, o princípio dia-ano aplicado às profecias de Daniel. Só que eles se esquecem que o próprio Flávio Josefo, numa outra parte do seu tratado, também admite que ele evitou aplicar as profecias de Daniel ao Império Romano para não ter problemas com aquele império que estava dominando o mundo em sua época. No próximo programa Evidências, eu tenho mais coisas de Daniel para passar para você. Então não perca o nosso encontro. Um grande abraço e até lá!